eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's come to come in! Salve, rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo um vídeo muito top, muito bacana. Mas antes, não se esqueça, deixe o seu like, inscreva-se e ative o sininho para vocês não perderem nenhum conteúdo do canal. Bom, galera, a bola da vez é o Merge para a gente estar fazendo e criando o nosso Avenger Modded depois do pet que a nossa madrasta colocou aí há bastante tempo. Exatamente. Então, siga o tutorial, vai valer para todas as plataformas, obviamente que com maneiras diferentes. E eu estou aqui na boate B2, pode ser B3, B4, mas tem que estar completamente cheia. Vocês podem ver que eu tenho várias Speedo Modeds. É, desta vez a gente vai utilizar uma delas para estar passando a tunagem para o nosso Avenger. Galera, tem uma diferença muito grande em relação a isso aqui que eu vou estar mostrando e dizendo para vocês. Presta atenção, há um bom tempo atrás o nosso amigo aí, o tiozão Noob, trouxe para a gente aí o mapa de todas as estampas que existem no jogo. Então, tomei a liberdade, até agradecer aqui o tiozão Noob, de estar usando, né, este mapa dele, que está muito bem explicado. Só que é o seguinte, galera, cada vez que você coloca uma estampa desta Speedo, vai vir uma estampa diferente, né? Eu vou explicar lá na frente. Aqui dentro também, a gente vai precisar colocar um veículo que tenha a letra começando com A ou B, né, para ficar perto e próximo da gente estar localizando o nosso Avenger. Olha só, aqui na B1 eu vou mostrar primeiro que antes de tudo a gente tem que bugar a vaga da nossa Speedo Modded. Ou seja, temos que fazer um ponto bugado aqui na Speedo. Então eu vou mostrar também como se faz isso, ok? Lembrando que a gente vai necessitar de ter também o problema Bogdan lá no nosso complexo, ok? Bom, já estou numa sessão de convite para dar início ao glitch já com meu amigo Lucas, que está me ajudando aqui diretamente lá do Discord, está me dando uma força. E a primeira coisa que a gente tem que fazer é pegar um veículo pessoal, vir para o estacionamento do cassino, né? E o amigo vai entrar no meu veículo e vai ficar aí. Eu vou fazer o método de duplicar, mas você pode utilizar também o método de GC2F, ok? Feito isso, o amigo está lá, eu voltei para a boate, vou entrar aqui no meu Terror Byte, pode ser na Speedo também. Coloca a setinha da direita, aperta o Option e aguarde 5 segundinhos. Feito isso, cancela o Option aqui e a gente já estará bugado. Veja que eu não consigo sair da boate, é porque o bug deu certo. Então, vamos fazer o teleporte até a nossa Arena War. Eu vou fazer aqui, seguindo o Anahuac, né? Confirmo o primeiro, cancelo o segundo, já estou na porta da minha Arena War. Galera, aqui dentro da Arena War, você vai precisar ter todas as garagens também cheia. Chegando aqui, você entra em um veículo, coloca a setinha da direita para acessar a oficina. Não precisa fazer modificação alguma, é só clicar para sair da arena. Clique para sair da arena e assim que a gente chegar aqui fora, a gente vai simplesmente abrir o menu de interação. Enquanto isso, o amigo está lá dentro. E a gente vai solicitar a nossa van Speedo, a original. Você vem em veículos e solicita a sua van Speedo, ok? Aguarde 10 segundos
peça ao amigo que está dentro do seu carro para estar saindo do veículo. Sendo assim, não vai pegar aqui a placa, porque a placa da minha Speedo também é zerada. Ok? Já deu os 10 segundos, o amigo saiu. A gente vai retornar para dentro da arena e veja que vai dar oficina cheia, né? O bug tá feito. Então, eu clico para substituir. Venho aqui, temos que ter uma moto única também aqui, que você não tenha no seu inventário, para que fique fácil de você localizar. Eu tenho essa Shotaro, então eu vou substituir em cima da Shotaro. Ok? Feito isso, eu vou até o gerenciamento de veículos e vou mostrar a vocês que a nossa Speedo está aqui. Ela não aparece porque é um veículo da boate, mas aqui no gerenciamento ela já está aqui, né? Speedo personalizado. Bom, você pode manter ela aqui ou você pode queimá-la, como eu vou fazer. Vou comprar um veículo grátis e vou comprar em cima, já que eu tenho uma cópia lá dentro da minha boate. Então, antes de tudo, você faça isso primeiro para você ter uma cópia, tá, galera? Para você não estar perdendo, ok? Então, agora, o que que eu vou fazer, galera? Feito isso, eu vou voltar para a boate. Exatamente. Olha só. Chegando aqui, eu vou até a B1. É a garagem da boate, da Speedo, só para mostrar para vocês que ela já está bugada, a vaga já está bugada. Veja que eu tenho a Shotaro, vou sair com a Shotaro lá para fora e vamos levar essa moto para uma garagem vazia. Não precisa vender, tá, galera? Muita gente vende, é só colocar numa garagem vazia. Então eu tenho uma garagem vazia aqui no Eclipse Tower. Feito isso, a gente novamente vai retornar para a boate. É cheio de passo a passo, mas antes de tudo tem que ser feito dessa forma, porque senão não dará certo, tá, galera? Vamos lá. Vou estar voltando para a boate. Chegando na boate, eu vou até a B1. Clico para entrar na B1. Veja que agora está completamente bugada, não tem nada, né? Mas eu vou estar mostrando como resolver este problema também de estar desbugando. Agora para a segunda parte. Venha para uma sessão pública com seu amigo, solicite o carro que comece com a letra A ou B, tá, galera? E a gente vai entrar dentro do complexo para a gente estar iniciando o bug. Olha só. Estou numa sessão pública, não precisa estar muito cheio, porque é mais fácil de estar bugando do que em uma sessão de convite. Ok, galera? Eu fiz vários testes e dessa forma aqui que deu certo. Registre-se como chefe, aperta a setinha da direita e aperta o Option. É o mesmo método que eu trouxe para estar fazendo o Brickage. Para quem está fazendo no Xbox, a maneira de bugar é diferente, tá, galera? É diferente. Então, não deu certo, eu vou retornar e vou fazer a mesma coisa. Setinha da direita, começo a apertar o Option, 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 até que abra o mapa. Olha só. Dessa vez deu certo, GTA Online, serviços, jogar serviços, criado pela Rockstar, missões. E vou vir aqui nessa missão que é Perseguição 2. Clica para entrar. E assim que chegar no lobby, dando a opção de sair, a gente vai apertar bolinha ou B e vai ficar no alerta por 10 segundos, tá, galera? 10 a 12 segundos, ó. Fique aqui aguardando 10 a 12 segundos. Completou os 10, 12 segundos, confirma para sair do lobby e já vai colocando setinha da esquerda para abrir o menuzinho de setinha. Vai colocando setinha da esquerda, não mexa no controle. Apareceu a opção lá em cima, então coloca setinha da direita, setinha da direita, setinha da direita, setinha da direita. E se tudo ocorreu bem, tem que aparecer dessa forma o problema Bogda Simeon. É isso, pois a missão Perseguição é do Simeon. Então, confirme definições. Abra o lobby ou não, não tem necessidade. Vem aqui em amigos,
né, ou da sessão atual e convide o seu amigo para estar entrando. Agora sim, você pode abrir o lobby, assim que ele entrar, você fecha, coloca para jogar e vai colocando setinha para cima ou para baixo para não entrar no lobby direto. Vai dar a opção aqui de escolher, já vai direto no Avenger. Veja que vai cair na opção B. Eu venho aqui, Avenger, e a gente aguarda o tempo do relógio terminar sem clicar para jogar, sem nada, tá galera? Só espere este tempinho aí terminar, que a gente já será lançado para dentro do submarino Kosatka. Olha só, vai dar um bug, o amigo fica numa tela bugada. Já estou aqui dentro do meu Kosatka. E agora basta você ou o amigo sair da missão, né, para dar a missão fracassada, e já está tudo ok. A gente vai para as nuvens, obviamente. Eu espero este tempinho terminar, tá galera? Eu não clico em nada aqui para não dar nenhuma zebra. Eu espero terminar. Agora sim, eu posso cancelar. E a gente já vai direto para o Monte Chiliad, ou Chiliad, é como preferirem aí. Chegando aqui no Monte Chiliad, ou Chiliad, não aparece nada no mapa, porque o Avenger fica invisível. Então a gente tem que ir para a boate. Então eu vou fazer um teleporte até a minha boate. É quase igual o mesmo método antigo, né, que a gente fazia utilizando o Terror Byte. Mas aquele método tomou um hotfix. Então eu vou seguir o Anahuac aqui. Estou fazendo o teleporte até a porta da minha boate. Chegando aqui, a gente vai entrar na garagem B2. É onde está as nossas Speedos Modded. Galera, o que eu ia dizer é o seguinte: não vai pegar a estampa Tartan Azul, porque é diferente, né? São veículos diferentes. Então, eu clicando com essa Van Speedo aqui da Tartan Azul, fazendo qualquer modificação, vai pegar no meu Avenger a estampa da Galáxia. E veja que a minha Van Speedo é um puro white. Eu vou colocar a cor do comando, mas você pode colocar qualquer cor, ok? Ou então você pode mudar qualquer coisa na sua van, tá bom? Uma simples modificação vai dar certo. Eu vou colocar a cor do comando, tá? Respectivamente, as outras estampas dará estampas ao contrário, tá galera? Feito uma mudança, você vai clicar para sair da garagem. Veja, a bolinha já carregou no canto inferior direito, não deu para perceber. Então eu vou deixar em última localização, vou trocar o traje, forçar aqui a bolinha e a gente vai até o criador, tá galera? Temos que ir até o criador. Bom, se você não faz parte do nosso Discord, então venha para nossa comunidade, junte-se a nós. Tem sala para todas as plataformas, tá? Você pode entrar, seja bem-vindo, venha fazer amizades, conversar, bater papo, trocar carros, falar de outros jogos, falar de outros assuntos. O mais importante é ter você fazendo amizades, tá? O link está no primeiro comentário fixo, venha fazer parte da nossa trupe. Olha só, já estou voltando do criador. Obviamente que eu criei uma nova sessão de convite. Vou registrar como chefe do motoclube para estar solicitando uma opressora MK2, ou pode pegar um carro de NPC, não tem problema. E solicite o seu Avenger. Exatamente. Opa! Ok? E aí, basta a gente ir ao encontro da nossa aeronave, o Mamor Avenger, e bam, galera, tá aí. Insano, muito top, brand news. Aproveite enquanto ainda tá
tá funcionando porque a nossa madraça não está deixando nada passar despercebido. A única coisa que eu sempre peço a vocês é que deixe o seu like se você gostou e se não gostou também, para estar nos fortalecendo. Inscreva-se e ative o sininho para vocês não perderem nenhum conteúdo do canal. E a qualquer hora, a qualquer momento, que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.